bom que é o Marajó, Marajó. E aí, pessoal do Bulldog Brasil, trazendo aqui a Pietra, essa coisa linda aqui, ó, enorme, futura matriz aqui do canil, linda, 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 veio lá da Argentina, importada da Argentina essa cadela, espetacular, hein? Be happy, don't worry, be happy now. Isso aí, pessoal, acessa lá www.bulldogbrasil.com. Be happy, don't worry, be happy.